Oi gente, aqui é Elisa Martins do canal Elisa Martins Gloriosa. Antes de falar sobre o Botafogo, não se esqueçam, se inscrevam no canal Elisa Martins Gloriosa, porque aqui é o canal da torcida do Fogão. Aqui você torcedor, aqui você torcedora, sempre em primeiro lugar. Primeiramente, como não poderia deixar de comentar, Jairzinho teve naquele programa daquela emissora e botou os pingos nos is, né? Já que ele gosta de bancar os desentendidos, ele esclareceu e falou com a seguinte frase, que todo mundo já está careca de saber, né? Mas eles odeiam admitir e continuam sendo recalcados aí. O Botafogo, mesmo estando em baixa fase, né? Não estando nos seus áureos tempos de glórias, ainda é o mais famoso e o mais conhecido mundialmente do Brasil. Botafogo de futebol e regatas, juntamente com o Santos, mandando a letra porque querem que seja aquele. Mas não adianta, gente. Mundialmente é o Botafogo de futebol e regatas e o Santos, os mais famosos, né? Em qualquer lugar do planeta e até fora do planeta. Não é não? E o Jairzinho botou todos nos seus devidos lugares e todo mundo botou o seu galinho dentro. Outra coisa muito triste, Paulo César Caju foi demitido, né, da sua coluna no jornal O Globo. Claro que só poderia ser demitido, né? Primeiro porque o Paulo César Caju é sensacional, fala a verdade, e eles não gostam, né? Mas, Paulo César Caju, no que depender de mim, força total para você, e eu vou fazer maior parada e pedir para todo mundo aí colocar você no seu devido lugar, que é sucesso sempre. Que eu, como eu já falei aqui inúmeras vezes no canal, para mim, Paulo César Caju seria o cara para trabalhar no departamento de futebol do Botafogo, quem sabe até junto com o Espinosa, não é não? Ou vendo jogadores, ou sendo relações públicas lá fora para poder a gente conseguir investidores, não é não? Sou fã de carteirinha do Paulo César Caju, mas tu vai arrumar um lugar muito melhor, meu filho. Lá não é para você. Você é muito acima disso aí, não é não? Então, aquela força do Paulo César Caju, não fica triste não, que já você já vai estar num lugar muito melhor do que aquela, né? A gente sabe o quê. Bom, Botafogo continua na sua pré-temporada, todo mundo já está careca de saber que o Sub-20 é que vai jogar na estreia do Carioca, nos dois jogos, contra o Volta Redonda, no Raulino de Oliveira, e contra o Madureira, em Conselheiro Galvão. 14 jogadores vão sair de Vitória para o Rio de Janeiro. Eu colocaria junto a eles, que estão no Rio, o Enio, o Wendel e o Marlon. O Wendel e o Marlon. Eu colocaria junto com esses 14 jogadores aí para a gente estrear com o pé direito no Campeonato Carioca. Não, tomara que dê tudo certo. Eu estou levando a maior fé. Vamos torcer para que tudo dê certo na estreia do Botafogo. Mesmo eu não gostando de ser sub-20 ou o que quer que fosse para jogar a estreia do Carioca. Acho que tinha que jogar pelo menos alguns titulares na estreia do Carioca. Mas não adianta. É o que eles decidiram, sub-20 jogando com o Volta Redonda da estreia do Carioca e depois com o Madureira. O bom é que nós vamos ter Bruno Lazzaroni, né? Que no meu entendimento é um bom técnico. O Valentim anda treinando posse de bola, domínio de bola, marcação, né? E jogadas sem a bola. Vamos ver, porque treino é treino, jogo é jogo, como você fala. No treino você pode arrebentar, mas no jogo, tomara que, né, estejam bem no treino e no jogo fiquem muito melhor. Mas eu acho que a gente só vai saber disso na Copa do Brasil em fevereiro, né? Porque o time titular só vai jogar na terceira rodada do Carioca e vai jogar na Copa do Brasil em fevereiro. Os destaques lá em Vitória: Bruno Nazário, Pedro Raul, Caio Alexandre, Fernandes, é aquele mesmo Fernandes, Luiz Otávio e Canu. Fora os novos, que o Lecários também está fazendo umas gracinhas, mas como eu já falei para vocês, treino é treino, jogo é jogo. Inclusive, uma novidade: o Valentim treinou dois esquemas táticos, o 4-1-4-1 e o 4-2-3-1. E uma coisa incrível, gente, ele botou o Carli para treinar do lado esquerdo, né? Com certeza o Carli vai brigar a composição com o Juan Renato, né? O Valentino é muito chegado a Carli, não.
Eu acho que ele vai brigar de posição com o Juan Renato. Tá jogando pelo lado esquerdo. E o Wesley jogando do seu lado. É, inclusive, interessantíssimo também que o Valentim conseguiu montar três times do Botafogo. O Botafogo não tinha nenhum. Pelo menos agora tem três. Não é pela quantidade, né, gente? Vamos lá. Tomara que seja pela qualidade. Porque se for por quantidade, só nós estamos lascados. Mas eu consegui montar três times. Eu vou dar para vocês aqui rapidinho os times. Primeiro time: Gatito, Fernandes, Souza, Canu, Lucas Barros. Luiz Otávio, Caio Alexandre, Buchecha, Lucas Campos, Tanque e Igor Cássio. Esse foi um time. O outro time: Cavalieri, Fernando, Benevenuto, Juan Renato, Hugo, Alex Santana, João Paulo, Leandrinho, Lecaros, Rafael Navarro e Luiz Henrique. O segundo time. O terceiro time: Saulo, que eu particularmente gostei desse terceiro time por causa de alguns nomes. Saulo, Wenderson, Carly, Wesley, Guilherme Santos, Cícero, Tiaguinho, Bruno Nazário, Juan e Pedro Raul e Luiz Fernando na frente. Então, conseguiu montar três times. Agora, desses três, é claro que ele vai montar o time titular do Botafogo, né, na terceira rodada do Carioca e para o jogo contra, né, lá o Caxias, lá em, pela Copa do Brasil. O que eu tenho aqui para vocês? Ah, o melhor do dia, gente. Palmeiras acertou a venda de Matheus Fernandes, né, para o Barcelona. O pessoal da Espanha está cego, graças a Deus. Então, com 25 milhões, né, que foi a venda do... Ah, não, a venda é entre 27... Perdão, gente. A venda do Matheus Fernandes para o Barcelona, o Palmeiras vendeu entre 27 a 45 milhões para o Barcelona. O Botafogo tem 25% do valor da venda que o Palmeiras fizer ao Barcelona. Com isso, o Botafogo, em média, mais ou menos 7 milhões, 7 milhões e meio, o Botafogo vai ter de grana, né? E com um detalhe, gente, ainda tem aquele dinheiro do brasileiro que está preso, que o juiz, eu espero que ele tenha boa vontade, né, que estão sacaneando o Botafogo para desbloquear. Então o Botafogo tem 12 milhões da premiação do brasileiro, que só pode ser usado para pagar salários. Então, Botafogo, seja esperto e rápido. Pega o dinheiro, paga o salário. E esse 7 milhões e pouco da venda do Matheus Fernandes também use de uma outra forma para penhora não vir. Porque tem um certo advogadozinho aí que ele veio de se preocupar com o time dele, ele quer se preocupar com o time do Botafogo. O trauma dele foi tão grande que ele persegue o Botafogo até ele morrer, ele vai perseguir o Botafogo. Então, Botafogo, seja rápido para pegar o dinheiro e usar, né? E ainda tem o dinheiro do Arão, que o Arão vai ter até o meio do ano, né, para pagar os 6 milhões. Bom que o dinheiro está rendendo, tá? Não vai ser, não vai ter, o dinheirinho vai ficar rendendo lá. Hoje o valor está em 6 milhões. Então até o meio do ano fica rendendo e é bom que ninguém penhora, ninguém gasta, não é verdade? Então o Botafogo tem os 12 milhões da Caixa, 12 milhões da premiação do brasileiro, que está bloqueada, que o juiz não autorizou ainda. Vai ter 7 milhões a 7 milhões e meio da venda do Matheus Fernandes. E até o meio do ano, o dinheiro do Arão, que hoje está 6 milhões. Então, Botafogo, seja rápido para ninguém, ó, pegar, hein? Seja rápido. Para pagar salário, botar tudo em dia e ficar a casa arrumada. Bom, crianças, é isso que eu tenho do Botafogo para hoje, né? E vou dizer, Jairzinho, você nos representa. Gostei, né, de você ter falado lá e representado a pura verdade. Porque de vez em quando é bom, né? Eles sabem, já que eles bancam desentendidos, né, e serem informados que o Botafogo continua sendo o mais conhecido fora do Brasil e vai ser eternamente sempre. Mesmo fazendo tudo que eles, né, fazem, Botafogo é o cara. E quanto ao Paulo César Caju, deixa comigo, Paulo César Caju, que depender de mim aí, ó, fazer uma corrente aí para você arrumar emprego rapidinho, para não depender dessas barangas aí, eles ainda vão assistir de pé, né, a sua vitória. Pode ter certeza, nada é por acaso. Você não merecia estar lá. Sua coluna é espetacular, você é sensacional. Se fosse o Botafogo, eu pegava você para ontem, há muito tempo. Então, gente, quem puder se inscrever no canal Elisa Martins Gloriosa, porque aqui é o canal da torcida do Fogão. Aqui você é torcedor. Aqui você é torcedora, sempre em primeiro lugar. Dê aquele like, compartilhe os vídeos, se inscreva no canal. Pode ter certeza, aqui é um canal independente, aonde sempre prevalece o amor ao Botafogo de Futebol Regatas e a torcida gloriosa. Beijo, fiquem com Deus. Eu fui. Beijinho, beijinho.
Tchau, tchau.